A Polícia Militar deflagrou nesta sexta-feira uma operação no distrito de Serraria, que é a zona rural de Periquita, aqui próxima, né? De acordo com as primeiras informações, um dos alvos da operação trocou tiros com a polícia. O Ivan Duarte está chegando com detalhes. Ivan, operação? E aí ainda troca tiro com a polícia? Você tem informação? Boa tarde. É isso mesmo, Nicomedes. Boa tarde para você, boa tarde ao telespectador do Balanço Geral. Essa operação ainda está em andamento, viu? Está acontecendo lá no distrito de Serraria, zona rural de Periquito, e você falou muito bem. O que a gente sabe até o momento é que dois alvos desses mandados de busca e apreensão já foram localizados no endereço pela Polícia Militar e um deles apresentou resistência contra a prisão e acabou iniciando uma troca de tiros contra os policiais. Ele foi levado para o Hospital Municipal aqui de Governador Valadares, pois foi baleado, precisou ser socorrido. O outro permanece preso. Como eu disse, Nico, de acordo com as informações que nós conseguimos apurar, são quatro alvos desta operação, dois já foram rendidos. Nos mandados de busca e apreensão era para encontrar arma. E foi dito e feito, Nicomedes. Uma grande quantidade de armas foi apreendida. Eu vou falar aqui para você agora os materiais que foram arrecadados nesta apreensão. Uma espingarda calibre 12, uma carabina calibre 38, um revólver calibre 38, munições de diversos calibres, estojos também de diversos calibres, espoletas para cartuchos, chumbos para espingarda, um carregador de pistola calibre 380, um remuniciador para calibre 380, materiais para embalagem de drogas, diversas pedras de crack, três facões, quatro facas táticas, uma machadinha, três rádios de transmissões portáteis e três câmeras de filmagem da Cenibra, produto de furto, Nicomedes. Então, a operação ainda está em andamento. Essas são as informações que a gente tem. Qualquer novidade, nós vamos voltar a acionar você aqui no Balanço Geral. Eu e o cinegrafista Hector Nascimento estamos aqui em frente à primeira Delegacia Regional de Polícia Civil de Governador Valadares, na rua Israel Pinheiro. E assim que os policiais chegarem com os presos desta ocorrência e também com todo o material ilícito que foi apreendido, eu volto a acionar você aqui no Balanço Geral. E se não der tempo, nós estamos preparando uma reportagem completa que será exibida hoje a partir de 6h55 no MG Record com o Saulo Bernardo. Nico, por hora são essas as informações. Eu volto com você aí no estúdio do Balanço Geral. Obrigado, Ivan. Muito bem explicado, mostrado aí. A gente viu, parece sinal de guerra, né, Jarão? Parece que o pessoal está preparado para uma guerra, né? Olha, é. Tendo a informação, prioridade. O Ivan pode chamar aí, viu, gente? Tendo condições técnicas, tá? E espaço aí, pode chamar o Ivan. É, se não der, ele já chamou logo mais com o Saulo Bernardo, nosso grande irmão, o campeão de audiência da noite, a reportagem completa sobre essa operação. Quero assistir. É, me interessa. Quero ver isso.